instalação de recalque. É aquela onde o fluido é transportado de uma cota inferior para uma cota superior. Em grande maioria das aplicações, ele não tem carga para isso. No caso do exemplo, ao calcularmos a carga inicial, ou seja, a carga no nível de captação, como o plano horizontal de referência foi adotado no mesmo, já podemos afirmar que a sua carga potencial de posição será zero. A pressão que age no nível é a pressão atmosférica. Como trabalhamos na escala efetiva, também podemos falar que a carga de pressão é zero. E a velocidade do nível também é zero, que é condição para se ter regime em escoamento permanente. Portanto, a nossa carga inicial seria zero, o que justifica a presença de uma bomba hidráulica, pois não teríamos carga para atingirmos o reservatório de nível superior. Divisão de uma instalação de recalque. Eu tenho a tubulação antes da bomba e a tubulação depois da bomba. A tubulação depois da bomba é sempre denominada de tubulação de recalque. A tubulação antes da bomba, se a bomba se encontra acima do nível de captação, é chamada de tubulação de sucção. A perda de carga. Como o fluido tem viscosidade, ele já vai apresentar uma dissipação de energia devido ao contato dele com as próprias rugosidades internas da tubulação e também devido ao atrito entre as próprias partículas fluidas. Além disso, os choques em equipamentos, em acessórios hidráulicos, também vai corresponder à dissipação de energia. Essa perda de carga, ela pode estar dividida em duas. A perda de carga distribuída, que ocorre em tubulações de área constante, onde o comprimento é diferente de zero e onde não temos presença de acessórios hidráulicos. Muitas vezes, essa perda de carga distribuída, ela é calculada pela fórmula universal, onde temos a perda de carga distribuída igual ao coeficiente de perda de carga distribuída vezes o comprimento da tubulação, dividido pelo diâmetro hidráulico, vezes a vazão de escoamento ao quadrado, sobre 2 vezes a aceleração da gravidade, vezes a área da seção formada pelo fluido ao quadrado. A perda de carga singular ou localizada, ela já ocorre em comprimento desprezível em relação ao comprimento da instalação. E ela ocorre devido à presença de acessórios hidráulicos, que também são chamados de singularidades, ou peças, tais como curva, válvulas, derivações, e também em mudança de áreas, que seria o caso das reduções e das expansões. Os seus comprimentos, né, não podemos esquecer disso, são sempre considerados desprezíveis em relação à instalação. Portanto, ao se considerar a perda de carga distribuída, não estaremos descontando os comprimentos das perdas de cargas localizadas. A perda de carga localizada, ela pode ser calculada pelo coeficiente de perda de carga localizada vezes a vazão ao quadrado, sobre 2 vezes a aceleração da gravidade vezes a área da seção formada pelo fluido ao quadrado. Importante observar que quando temos redução e expansão, geralmente essa área corresponde à área da seção menor. Agora, a perda de carga localizada também pode ser calculada pela fórmula universal utilizando o comprimento equivalente, que é um comprimento imaginário, que ao substituir a singularidade em questão, propicia uma perda de carga distribuída precisamente igual à perda de carga singular, a tal ponto que ele é calculado como sendo o produto do coeficiente de perda de carga singular vezes o diâmetro hidráulico dividido pelo coeficiente de perda de carga distribuída. Perda de carga em uma instalação de recalque. Então, nós temos tipicamente uma instalação típica de recalque, onde estamos usando inclusive um inversor de frequência. Temos uma válvula de pé com crivo, que vai nos dar uma perda de carga localizada, uma curva de raio longo, que vai me dar uma perda de carga localizada, uma válvula, que provavelmente é gaveta, que vai me dar uma perda de carga localizada, uma redução excêntrica, para evitar a formação de vapor, que vai me dar uma perda de carga localizada, e também teríamos a perda de carga distribuída na tubulação de destrução. Essas perdas, tanto a localizada quanto a distribuída, antes da bomba, devem ser as menores possíveis. Na tubulação de recalque, nós temos
perda de carga localizada na válvula de retenção, perda de carga localizada no registro, perda de carga localizada no cotovelo, perda de carga na saída da tubulação. E temos também a perda de carga distribuída. Portanto, tanto na sucção quanto no recalque, nós temos a perda de carga distribuída e a perda de carga localizada. Outra coisa que podemos observar, geralmente a tubulação antes da bomba é um diâmetro comercial imediatamente superior à tubulação depois da bomba. Isso para se tentar evitar o fenômeno de cavitação. Pare, olhe, escute. Se esse material lhe foi útil, clique no joinha e se inscreva no canal Lemon McFlu Resolve para nos ajudar a dar continuidade a esse projeto. Boa noite e boa sorte.